Oi, oi, meus amores, tudo de boa, gente? Espero muito que sim, eu vim aqui com novidades pra vocês. Eu vim trazer a Stellan Zerriz, certo, gente? A Stellan Zerriz, ela trabalha aqui, ó, com baby dolls, calcinha, camisolas, cueca box. Vamos conferir aqui tudo comigo, ó, todo mundo comprando, adquirindo. Então vocês aí, gente, que estão vindo aqui no Modo Centro, eu vou deixar endereço pra vocês também virem aqui fazer uma visita, fazer suas compras, pra quem comprar à distância também entrar em contato e fazer já o seu pedido, hein, com a Stellan Zerriz. Olha só, gente, aqui vocês vão encontrar calcinha G e GG, certo? A e G. Olha só, gente, ela tem calcinha G e GG. A G fica de R$2,30 no atacado, R$2,30 no atacado. E a GG fica de R$3 no atacado. Ela também trabalha com calcinha fio duplo, certo? Que fica o valor de apenas... Olha só, gente, ela tem calcinha fio duplo, tem um liso estocado. Fica de quanto, irmã? R$2,50. E tem esse outro modelinho de calcinha, que tem a G e a GG, né? A G de R$2,30 e a GG de R$3 no atacado, né? Tem cueca box, fica de quanto? R$3,50 cueca box no atacado PMG. Olha só quantas variedades, gente, aqui em calcinhas. Essas calcinhas têm um tamanho M, G e GG. Tem G e GG, gente. Calcinha é G e GG. A G é R$2,30 e a GG de R$3. Esse é o valor de atacado, certo? E aqui são as cueca box dela, que fica de apenas R$3,50. PMG, né? E aqui as calcinhas, gente, veste super bem, viu? As calcinhas bem procuradas. Olha só, gente, esse modelinho de calcinha, ó, fica de R$3. Tem a G e tem a GG. E tem esse outro modelinho também, que é aquele que a gente mostrou, que fica o mesmo valor, que tem G e GG. A G fica R$2,30, GG fica de R$3. Tem infantil também, né, irmã? Tem esse outro modelinho, ó, gente, toda padronizada com a Stellan Zerriz. Tem a infantil, R$1,40, calcinha infantil, R$1,40. Trabalha também com pijamas, baby doll e adulto. Tem adulto e infantil. O baby doll fica de quanto, irmão, o adulto? R$15. R$15, baby doll adulto. E o infantil? R$10. Aí tem tamanhos? Tem, PMG e GG. PMG e GG. Tem pijamas também, camisola. Fica de quanto o pijama? R$15, pijama infantil, né? E a camisola fica de quanto? R$15. A camisola, gente, ela está em algodão, mercadoria bem feita, ó. Bem costurada. Tem variedade também, cores, certo? Bem opcional aqui pro cliente. Eu vou deixar aqui zaps para contato da Stellan Zerriz, certo? Porque ela trabalha com muitas variedades. Olha só, gente, aqui tá o contato da Stellan Zerriz, certo? 819-9409-6204. 819-9289-3393. As vendas presenciais. Olha só, gente, aí tá os contatos pra vocês entrarem em contato, né? Ela envia excursão, transportadora. Faz correio também, né, amiga? Faz correio também. É a Stellan Zerriz, gente. Agora o endereço do box. É setor laranja, na rua E, e o box é 25, viu, ó, box é 25, tá bom? A Stellan Zerriz, ela fica no box 25, setor laranja, rua E, box 25, tá bom? E esses dois números é pra contato. Então é isso aí, gente, entre em contato com ela, garanto já de vocês, tchau, tchau, vem fazer as compras, vem socar a loja. E até o próximo vídeo. Tchau!